quem não conhece o nome dessa música, o nome dessa música é Gusty Garden Galaxy. Esse é o nome dessa música. Música de Super Mario Odyssey, Super Mario Galaxy. Galaxy! Uma das melhores músicas da história, na minha opinião. Especialmente música clássica. Não especialmente música clássica, eu não conheço muito de música pra poder falar que especialmente música clássica. Mas, bom, eu voltei aqui, espero que o pessoal que tava aqui antes volte. Se não voltar, espero que me perdoe por ter saído. O mosquito entrou aqui e ficou batendo os negócios, mas eu acho que tá safe agora, tá tranquilo. Qual é? Vender aqui o ferro, aproveitar que não tem muita gente, vou vender esses ferrinhos aqui. Fazer e vender. Bom, a boa notícia é que eu jantei, então eu vou poder fazer isso aqui, esse stream, por mais tempo agora. E eu tive uma ideia de uma nova música pra colocar aqui na ilha. Beleza. Quanto que isso vai dar? Tomara que dê 100. 999? Nossa senhora, caralho! Hoje é o dia de eu ganhar dinheiro mesmo nessa porra dessa ilha, olha isso! 99, não 999, né? 99, eu falei o número errado. Olha isso, caralho, já tô com 190 e eu acabei de guardar 100 mil. Vou ter que pegar mais ferro, vou ter que ficar o dia inteiro fazendo isso aqui. Bem-vindos à stream de fazer... Foda-se o Flip, foda-se o CJ, tá louco? Peixe não vai dar em nada aqui nessa merda, não? Olha, nova coisa. Vou pegar mais ferros aqui pra poder fazer. Só tem ferro pra caralho, velho. Vai dar pra fazer muito dessa coisa. Sim, madeira e argila também, mas ferro, ferro, tinha ferro pra caralho. Tinha! Mas acabou. Olha só, a pessoa tá fazendo barulho. Tá fazendo alguma reunião, alguma conversa, alguma baderna lá fora. O que o JP mandou? Cavidade anal. E mandou mais em cima também, só botou um monte de enter na mensagem. Detalhes, detalhes. O que esse presente é? Guitarra elétrica. Ah, ele devolveu. Ó, obrigado. Bom que ele devolveu. Desse jeito, por que você não tá mexendo, cara? Começou a chover. Ai, ai. Vou fazer mais 999 e eu fico satisfeito. Satisfeito. Muito satisfeito. Quanto mais dinheiro nesse joguinho, mais rápido dá pra fazer as coisas que dá pra fazer, que rola de fazer. Nossa, ainda tem 120. Puta que pariu. Nossa senhora, vai ter muito, vai dar pra fazer muito ferro. Muito cabide. Eu uso a minha stand, Iron Hanger. Referência a Jojo, só que eu não acho que... Eu não assisto Jojo o suficiente. Na verdade, eu não assisto Jojo ponto final, então eu não sei. Isso é uma referência válida. Ah, você tem muito mais espaço pra fazer. Vou fazer mais. Vou fazer isso rapidinho aqui. Thank you.
Beba água. Jachi. Aproveitar para ganhar o máximo dinheiro possível antes de aparecer pessoas demais, porque eu não preciso de entreter, não preciso de perder de jogar o tempo delas fora com coisa chata que nem fazer essas coisas. Como é que tem alguém assistindo? Quem que tá assistindo? Quem que é esse um viewer? Não tem mais espaço aqui. Vou fazer isso aqui. Apareceu muita coisa, bichinhos. Todos esses iron hanger stands aqui pra vocês. Olha que tanto. Que maravilha. E vai dar 80 mil? Acho que dá 80 mil safe. Calcula aí, Zé. Noves? Quê? Caralho, não esperava. 98 mil de novo? Antes era 99 mil, mas... Bom, joguei muito ferro fora aqui nesse troço, hein? Muito ferro. Troca muito transformação, muito valiosa de ferro aqui. Eu tava empurrando o negócio. Vamos continuar com essa transmissãozinha aqui, né? Ai, ai. Essa transformação de ferro em dinheiro. Gameplay. Interessante. Divertido. Alto nível de entretenimento. Quase lá, quase acabando de vender, de transformar 120 ferros em dinheiro pra caralho. Se eu der sorte. Nossa, falta mais três. Não, vou fazer mais três. Vou fazer mais três rapidinho, que aí funciona muito bem. Não? Aí rola, ganha bastante dinheiro com isso. Acho que eu vou ganhar 100 mil dessa, quando eu vender isso aqui agora. Cadê o pessoal? A notificação apareceu aqui. Nossa, você apareceu em outro lugar. Meu Deus, tem um mosquito aqui no chão. Mosquito flutuando aqui embaixo de mim. Pelo amor de Deus. Não sei se é um mosquito ou se é a coisa pior. Para que seja a coisa pior. Vamos subir! Qual é, Katsu? Beleza? Bom que você apareceu aí.
Tá começando a pensar que a notificação não tava aparecendo? Às vezes não estão mesmo, né? Vou vender aqui. Olha o tanto de dinheiro que esse troço vai ser dinheiro pra caralho. Você vai. Olha o tanto de dinheiro que eu tenho aqui. Comecei a stream faz uns 10 minutos. Olha o tanto de dinheiro que eu já tenho. Eu tava com quanto antes? Tava com zero, tipo assim. Sei lá. 1.000? Agora eu vou estar com 300 mil. Só por causa dessa de vender esses cabide. E ainda dá pra vender mais quanto? Dá pra vender mais 7. 7 cabides a mais. Nem sei qual que é o preço de um cabide mesmo. Vou testar aqui agora. Bom troço. As notificações não apareceram. Imaginei que elas não aparecem. Eu acho que a notificação não aparece quando você faz duas streams no dia. Acho que é pra desencorajar a pessoa de desligar a stream e ligar de novo pra chamar a atenção das pessoas. Então a pessoa vai ter que vir na curiosidade deles, né? Infelizmente. Quem sabe? Talvez apareça mais pessoal. Ó, o que eu vou ter pra fazer aqui agora vai ser, além de ganhar esse dinheiro aqui, agora vai ter que se focar em dar presente pros villagers, né? Aí eu abro aqui minha vila e o pessoal entra conforme for aparecendo aí, né? Se o pessoal for aparecendo tranquilo. Agora pra pensar, normalmente é bem diferente, né? Você tava com a janela aberta ou você entrou com a. Você entrou justo agora na hora que curiosamente deu certo, coincidentemente. Esse foi o último, pronto. Quero ver o preço disso. Não sei qual que é o preço, porque eu tô vendendo uma porrada deles de uma vez. Aí, né? Ó, eu não vou vender aqui, mas eu só vou botar. Você entrou agora, né? Pois é. É, tá vendendo duas vezes aquele. Ah! Então é duas vezes aquilo ali, mais 40%. É, parece de acordo com as informações aqui do chat, o JP e o Almirante estão aqui na. No chat, né? Mas eles não estão. Eles não devem estar tá vindo ainda, não. Cada um dessa aqui deve ser 2.200, cada um desses cabides. Dinheiro pra caralho, velho, não? Vou fazer 400 mil aqui agora. Ó, 400 mil chegando, hein? Aham. 400 mil! 410. Por 10 mil eu não consigo fazer o número engraçado da maconha. Vamos ver mais, pessoal. Você conseguiu assistir o filme? Ainda não assisti. Eu tenho ele baixado agora, pelo menos. Eu tinha sugerido para os amigos meus eles assistirem, mas eu tô para ver isso ainda. Acho que eu vou ver hoje ou amanhã. Para ver o que acontece, né? Opa, bichinhos estão aqui. O que houve, bicho? O que você está fazendo? Fazendo. Nossa senhora. Ah! Cabide de feno. Você quer aprender como que faz seu próprio tradicional, tal, tal, tal? Sim! Tá bem, eu escrevi os detalhes aqui. Deve ser fácil. Toma aí pra você. Toma aí pra mim. Obrigado. Olha, será que eu já tenho isso aqui? Eu acho que não tenho isso aqui, não. Traditional straw coat. Não tenho. Quero ver o que é. Será que é aquele negócio, tipo aquele DIY que dá pra você vestir a coisa? Ah, não, é roupa mesmo. É uma roupa. Interessante. Curioso. Engraçado. Top. Todos os desafios do dia concluído. Eu espero que amanhã. Concluídos, eu espero que amanhã eu consiga. Os 5 vezes, né? Você assistiu esse filme já, eu imagino também, né, cara? Você já deve ter assistido. Tá bom. Vou buscar o melhor peixe, Brosef. Tá bom, bom, pega aí. Quero ver se você pega o peixe. Infelizmente, o ângulo que você escolheu não é um ângulo muito bom pra câmera, né, bom? Acho que isso não vai acontecer, não, bom. Vou ser honesto com você. Peixe não vai rolar pra você hoje, não. Tá, eu vou guardar essas coisas aqui. Já assisti umas 3 vezes. Nossa, que chique!
É engraçado porque eu vi ontem um vídeo. Eu nunca tinha escutado sobre esse filme. Ontem eu assisti um cara falando de um. Um easter egg que provavelmente tem nesse jogo aqui, que é de um. Que é desse filme. Só que eu não lembro qual que era o easter egg que podia ser. Alguma coisa que alguém falava, eu acho. Mas eu não lembro direito. Eu vou guardar o dinheiro aqui, porque eu não quero 4 espaços no inventário sendo gastos com esse dinheiro, né? Eu vou guardar 400 mil. É! Top demais. Nossa, se eu vender o nabo agora pelo preço que eu comprei, eu já consigo pagar esse negócio? Talvez não. Não necessariamente, não literalmente, né? Mas talvez, quem sabe. Um pouquinho mais de lucro eu conseguiria. Ah, então eu tô ansioso pra ver como é que ele é, velho. Tá, vamos ver como é que tá a Rocket. A Rocket não tá aqui, cadê a Rocket? Rocket, cadê você? Você tá aqui. Pera, quem é aquela ali? É a June? É a June. A roupa... depois dessa atualização que teve, eles agora estão com roupa de chuva. Ah, meu Deus, você tá com pulga agora, June? Estava com pulga, June. Brozef? Não, você não tá falando Brozef, não! June, para de falar Brozef, não! Não, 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 eu não vou deixar você falar Brozef. Eu não vou deixar, você tem que chamar as pessoas de Rainbow. Você não pode falar Brozef. Brozef é coisa do ban. Isabela, eu não tô gostando do jeito que a June tá falando. Eu sei que ela não vai ficar nessa ilha por muito tempo. Eu sei que é o último dia dela amanhã. Mas... eu não quero que a pessoa que fique com ela perca, né? Todos os meus vídeos são no casaco. Pois é, eu acho que isso é coisa dessa atualização, velho. Ó, eu vou ter que ser honesto. E quem tá me incomodando é a June. Ela tá falando umas coisas que eu não acho que ela devia. Fala com ela. Eu quero que a pessoa que pega a June fique com ela chamando as pessoas de Rainbow. Rainbow é uma coisa fofinha demais que ela fala. É a melhor coisa. Toda vez que eu falo com ela, eu acho fofinho pra caralho. Eu tô curioso agora pra saber que outras coisas que eles colocaram secretamente em atualização desse jogo. Olha se ela continua falando Brozef. Ou é só amanhã que ela muda. Tomara que não seja só amanhã que ela muda. Qual é, June? Aê, eu tô falando Rainbow! Legal, ufa, nossa! Só na chuva de noite, vamos conversar. Rainbow! Vou queimar todo o cenário na minha memória enquanto eu ainda tô aqui. Conversando amanhã. Eu também tô ocupada. Pois é. Nós não vamos poder fazer mais nada a não ser empacotar essas coisas amanhã. Embora quando tu chegar, dependendo da hora, assim que o dia começar, suas coisas já vão estar tudo empacotado e vai ficar empacotado o dia inteiro, né? Mas fazer o quê? É só pra entreter. O ban é uma influência. Pois é, velho. Eu não quero que o ban tenha essa influência de... sei lá, velho. Influência que ele tá tendo. Ah, eu já conversei com a Mid, né? Vou conversar de novo com a Mid. Quero conversar de novo, Mid. Eu falei que eu consegui ver você no seu uniforme de lutador. Porque você tá muito legal nele. Sabe o que seria muito bom com isso? Um chapéu de jardinagem? Espero que eu tenha escolhido bem. Ela simplesmente me deu uma roupa pra eu estar vestindo uma roupa. Eu vou ser honesto, Mid. Isso aqui não bate muito bem, não. Essa chapéu de chaves aqui não tá batendo muito bem com a minha roupa, não. Meu Deus, seu chapéu de chaves! É muito chapéu de chaves. Caralho, agora eu já dei um presente pra ela hoje, né? Eu pensei, agora eu vou ter que dar um presente ótimo pra ela, mas eu já dei um presente pra ela hoje. O bom ainda tá tentando pegar peixe. Ah, desculpa, foi sem querer. Não consigo pegar nada. É porque tem um otário batendo na sua cabeça, né, bom? Foi só na brotheragem. Ah, e agora eu vou pegar os enfeites aqui e as coisas que eu ia dar pras pessoas, né? Olá, Marcy.
Tentei de novo. Começou a dor. Olha só, Zé, tô falando de você, Zé. Tá falando de você, Katsu. Vou te vender um peixinho aqui, brother. Toma aqui esse peixe. Vendo pra você esse peixe. Mike! 2.700, bom! Bom demais! Bom demais, né? Aceitável. Positivo. Ah, achei a Rocket. Pois é, véi. Os gêneros já estão falando sério. Gostei muito do jeito que minha casa tá agora. Tá muito, muito legal. Deixa eu ver o que, que eu posso usar de enfeite na ilha. Ai, caralho. O que, que eu posso usar de enfeite na ilha? Eu podia dar essa Ironwood Kitnet pro Ban. Eu acho que eu vou dar essa aqui pro Ban. Vou ver se pra enfeitar a casa dele. O que, que eu boto? O que, que eu trago a mais pras pessoas? Essa mesa de escritório, eu não sei. Eu vou usar essa máquina de doce. Eu vou colocar ela em algum lugar. De esse arcade ali eu não acho que bate, não. Stand de kimono não bate. Tinha mais coisa aqui que eu queria usar de enfeite, ué. E não tá aparecendo como enfeite. E não tá aparecendo aqui ponto final. Eu jurava que tinha mais coisa. Eu tinha máquina de refrigerante, alguma coisa assim que eu tinha comprado. Não tem, não? Aparentemente não tá aqui. Mano, tá foda. Só até agora correndo os novos. Nossa, sério, Gordox? Apareceu nada ainda, não? Não consegui achar mais, não consegui achar nada de interessante, não. Bom, então só tô com essas duas coisas aqui a mais. Sério que eu só peguei isso? Não, certamente devia ter coisa diferente aqui. Bom, mounted, não. Wallpaper, não. Floors, drug. Roupas de fashion. Criaturas. Outros. É, nenhum desses outros aqui eu quero. Ah, esse chão aqui eu vou botar. Eu já sei, eu já tenho utilidade pra ele. Essa cadeira aqui eu tenho utilidade pra ela. O que mais aqui eu tenho utilidade? O que mais aqui que eu teria utilidade? Essa planta? Não, essa planta é indoors. Ela é mais pra coisas dentro de casa. Essa bicicleta. Isso, a bicicleta. Eu acho que eu vou botar esses balões. Vou botar o Polo Sul em algum lugar. Enfiar esse Polo Sul aqui em alguma coisa. Os streams agora é só preço baixo. Vê com os streams da noite. É, pois é. Vê se aparece algum bom. Se dá sorte aí, né? Que música que coloca aqui? Vou colocar em shuffle. Tá bom, fazer exercício. Até na chuva. Faça chuva, faça sol. Pera. Faça chuva, faça sol. Ban exercitando o tempo inteiro. Vou aproveitar e vou dar essa kitnight pra ele aqui agora. Muito com 200 da robota que cobra subs pra subir na ilha. Jesus. Pois é, velho. Foda demais. Ó, Ban, você vai ganhar uma kitnet, cara. Inteira, só pra você. A única que eu tenho, cara. Ah, beleza. Ele gostou, então vai mudar. Toma o Kids Smoke. Quê? O que é Kids Smoke, mano? Não, não sei. Tive que chegar perto pra ver e mesmo assim eu não gostei. Tá, cadeira de pêssego eu vou dar pra alguém. Eu não sei pra quem ainda. Pra Marcy. Eu vou dar uma olhada na casa. Ah, não dá pra dar uma olhada na casa da Márcia agora não, né, mas... Ô, garoto, tipo assim, não tem outra coisa não, velho? Outro lugar que você pode olhar que não seja em stream, não? Aqui não tinha um negócio no Twitter lá que dava pra, tipo assim, você poder vender nab e tudo mais? Eu lembro que o pessoal falou aqui no chat. Claro, você já deve ter olhado isso tudo, né, mas... Sei lá. Márcio, você acabou de me vender. Hoje mesmo você me vendeu uma roupa inútil. Agora você tá querendo comprar uma coisa inútil? Vendo, claro.
Essas cuecas eu quero fazer duas pontes mais caras do jogo. Ah, entendi, entendi. Entendi. É, aí faz todo sentido, né? Sempre quis desenhar uma pulga. Caralho, eu sabia que você não sabe desenhar, não, Marcy? Então, beleza, mais um desenvolvimento de personagem aqui. Caralho, essa segunda metade da stream tá sendo produtiva por esse aspecto. Hey, Rocket. Hey, we can meet again, my dude. Qual foi a última vez que você ouviu falar de Tamanduá? Já vez eu tô na ilha top? Foi praticamente uma hora e pouco atrás. Adorava surpreender meus amigos, aparecendo no sofá deles e tal, tal, tal. Bom, te dando fora o jardim de infância do Japão. Ah, entendi. Isso que ele me deu. Por que eu botei isso? Primeiro, por que eu botei isso? Segundo, por que ele me deu? Terceiro, por que cabe em mim? Qual a minha idade nesse jogo? Já vi tudo, tem no Twitter, mas tem tanta gente que está bugando demais. Ah, entendi. É, quando tem muito... Adoro que eles não gostavam tanto quanto eu gostava. Ah, tá, de ficar na casa das pessoas. É, Rocket, também tem esse sentimento. As pessoas não gostam que você vem na casa das pessoas e fica lá. Sem fazer nada, né? Mas assim, é questão de suas coisas, né, Rocket? Tá. Candy Machine eu vou colocar em algum lugar. Pra poder ilustrar melhor. Ilustrar não, é enfeitar. Ver se consigo achar um lugar pra enfeitar. O único lugar aqui próximo de pracinha tá sendo esse lugar aqui. Perto da casa da Elise. Acho que eu vou deixar uma maquininha de doce aqui. Um pouquinho mais na frente da árvore, né? Pra a árvore não cobrir ela, né? Na aparência. Pronto. Aí tá legal. Eu imagino que quando eles têm uns negócios no Twitter que seja muito bom, as pessoas vai ter muita gente olhando, né? Ah, eu esqueci que eu tinha sumido com uma fogueira maior. Bonfire. Lit. Pronto, uma cadeira olhada pra outra assim. Ah, não consigo levantar nem olhando pra ele não, eu só consigo levantar pra cá? Ah, não consigo passar aqui no meio, entendi. Eu treinei a Cirila Portuguesa de manhã e ela disse que ontem tava 463 na ilha dela e hoje 112. Meu Deus, velho! Caralho, sério? Jesus! Caralho, velho! 463? Que isso, velho? Isso é demais! É muita coisa, velho! Acho que eu tive uma ideia de uma coisa pra fazer aqui. Eu vou colocar mais um negócio de terra aqui normal. Vou tirar ali da esquerda naturalmente. E vou colocar uma cerca pra poder ficar bonitinho. Tenta procurar a comunidade de Animal Crossing no Facebook. JP continua tentando tirar o Cube. Ele ainda não saiu, velho. Nossa. Que bad. Eu queria pedir desculpa pra vocês de novo aí por ter saído tão em cima da hora assim, é porque eu realmente confundi os horários lá. Ah, você tá brincando que aqui não vai, velho? Fazer só isso aqui mesmo, foda-se. Não, jogo, eu queria fazer isso aqui. Isso. Eu vou botar uma cerquinha aqui e a bicicleta rodar pendurada na cerca. E cercas que eu consigo fazer, eu tenho que... Quando não sai por nada, já tentou todas as técnicas já, eu imagino, né? De andar pra frente, andar pra trás e tudo mais. Virou ódio. Ai, ai. Às vezes o machado resolve. Há um mês, caralho, já tentou um mês e mesmo assim nada, né? Jesus, velho. É que nem eu falei pra você, tipo assim, se você quiser, eu espero. Eu boto aqui pra parar se você quiser, se realmente quiser a June. Eu não tenho nenhum problema nisso, pera, isso aqui é roupa. Cercas, eu quero as cercas. Não tem nenhuma grade, não? Eu só tenho essas cercas que são meio feias pra botar ali. Não vai rolar.
Qual é a tamanduá? Falaram disso aqui agora na ilha. Falaram do Katsu, depois falaram do C. Bom, vou deixar a bicicleta aqui. Pior que não pode mexer com ele. Como assim não pode mexer com ele? Com o machado? Acho que essa bicicleta fica melhor, velho. Acho que ela fica melhor pendurada em alguma coisa. Ah, com nada, né? Vou gostando do corre. Se achar e você tiver um, vem te chamar. Beleza, obrigadão, Gorodo. Valeu pelo serviço que você tá fazendo aí. Valeu por combinar de falar pra gente. Beleza, eu tenho que fazer isso aqui pra cá pra poder empurrar pra direita. Também não, que bosta! Como que ganha esse negócio de terraforma? Você tem que fazer 3 estrelas na ilha. Assim que você fizer 3 estrelas na ilha, você vai ganhar... Ah, meu Deus! Você vai ganhar o terraformer. Aí, beleza. Isso aqui é bom. Nossa senhora, que bicicleta difícil de mexer, velho. Nossa senhora. Bicicleta, meu Deus. Faz assim, ó. Pronto. Tá razoávelzinho. Tá um pouquinho bem ilustrado aqui agora. A casa na village que eu detesto? É, mas mesmo assim... Acho que eu prendi o cube pra fora de casa. Eu não consigo nem voltar agora. Ai, ai. Eu vou entregar essa cadeira de pêssego pra... Que houve, Rocket? Ah, não. Você tá com raiva de quê? Tem certas coisas que a Juni... Que você não fala pras outras pessoas. Quem, a Juni não sabe disso. A Juni brigou com você, Marcy? Eu detesto spoiler. Acho que a possibilidade não correu pra Juni. Que spoiler, velho, que ela vai embora depois de amanhã? Desmerecido. Não foi merecido. Ah, mano, eu tava escutando você cantar, velho. Por que você parou? Eu gostei. Juni, o que você fez com a Marcy? Rainbow, caralho, o que você fez com ela? Pois é, contou o final da Casa de Papel. Como assim? Que vibe o caralho? Você adora vibe de spoiler? Parece que eu tô aqui aproveitando. Só tô percebendo agora como que eu vou sentir saudade daqui. Tô ocupado tentando conversar com todo mundo antes de você mudar amanhã. Tô vendo. Mandando spoiler pra todo mundo, né? Você ainda falando assim, ó, que falando nisso, Skywalker morre. Tipo assim, aleatoriamente. Porra. Cê, véi, a Juni, no mó puta, véi. Não no sentido... Pera, tá mó babaca, véi. Tá, justo. É, quem que eu vou dar essa cadeira de pêssego? Eu queria dar pra Marcy, né? Mas a Marcy tá com raiva agora. Eu tenho que também dar um presente pro Boots, porque... Ontem eu fui dar um presente pra ele, acabei dando um presente bosta pra ele. Pra mim. Cadeira de pêssego, vai. Cadê a Marcy? Ah, tá aqui atrás. Tá com raiva ainda, Marcy? Ah, agora você tá tranquila, né? Entendi. Ficou tranquilaça. Foi só eu sair e eu conversar com a Juni e você ficou tranquila. Eu vou te dar essa cadeira de pêssego porque é rosa e combina com você. Não é pra ser racista, não, mas... A cadeira de fruto de bunda? Pois é. A cadeira da fruta de bunda. Vamos saber que você gostou. Pois pra você. Um casaco de pele de oil skin. Obrigado pelo casaco, Marcy. Eu não sei o que que, eu, o que, que era, mas... O que que é? Tá bom, não entendi. Parece uma roupa do Junji Ito à distância, assim. Eu não gostei muito, não. Vou só vestir isso aqui mesmo que tava lá. Mas obrigado, eu acho. Eu tenho que continuar usando a máscara, só que eu tô com o chapéu de Bob Construtor aqui. Vou ter que tirar ele só pra... Eu já cozinhei. Já construí as coisas que eu tinha que construir e tudo mais. Então tá valendo. Ó, gente, uma sugestão pra vocês. Cebola com mel e sal não é uma boa combinação. Quando você estiver fazendo isso na vida real, pensem 7 vezes antes de vocês fazerem isso. Eu tentei ser Masterchef, né? Eu já falei isso pra vocês ontem, eu acho. Mas de qualquer forma, eu repito. Tentei ser Masterchef.
Vou ter que. Tô agora lidando com essa cebola aí agora que eu não quero jogar fora, que eu não posso jogar fora. Que não é certo jogar fora a comida. Ah, tá com a bola de futebol ali, né? Qual é Boots? Ah, ele tá me chamando de Brosif agora também! Tá todo mundo me chamando de Brosif, velho! Pelo menos a Midge não tá me chamando de Brosif. A Márcia não tá me chamando de Brosif. Só falta agora o Drago, velho. Adorei esse uniforme de lutador de JTV. Obrigado. Todo mundo tá gostando do meu lutador, minha roupa de lutador, velho. Só que eu tô igual o Chic, Iron Chic, com esse chapéu aqui. Vou te dar Boots. Vou te dar um Polo Sul. Ele gostou? Adorei, absolutamente, adoro esse tipo de coisa. Eu dei pra mostrar. De nada, Brosif. Tá aqui 1.585, caralho. Tô pensando em recomeçar, cogitando recomeçar. Você tá doido, JP? O tanto de coisa que você já fez na sua ilha, você vai recomeçar? Como assim? Não, vai, faz isso não. Tá doido? A gente te daria os itens que queria salvar e começaria depois pegar de volta. É uma alternativa, mas... Você não, é verdade, né? Você não perde tanta coisa assim se você puder me dar... Se você puder trocar, guardar os itens com outra pessoa, né? Caralho, velho! Que genial isso aí! Realmente! Ah, o Drago ainda me chama de Burnie. A frase de efeito dele ainda é Burnie, né? Amanhã a gente vai embora pra ela se mudar. Pois é, né, Drago? Eu já te falei. A pessoa errada se mudou. Qual é seu Silva, Bonza? Júnior é legal. Gente legal não devia sair. Eles vão ficar aqui pra sempre. Eu concordo, Drago. Gente que não é legal devia sair. Eu sei que você falou o oposto da contrapositiva. Foda-se, a contrapositiva dessa frase. Ah. Consegui vender não, seu Silva. Aquele dia de 175 eu deixei pra lá, aí tipo assim, a gente tá esperando agora pra ver se aparece uma coisa boa. O Gorodo tá na busca aí. Véi, ele disse, o Gorodo falou agora há pouco no chat. Ele foi no chat da portuguesa que tá fazendo stream também e perguntou pra ela como é que tava o nabo. Ela falou que ontem de manhã o nabo dela tava 400 e poucos, 495 ele falou, eu acho, alguma coisa assim. Se a gente tivesse perguntado pra ela ontem, daria pra gente ter vendido tudo. 495, tá. Até eu que sou streamer aqui falaria pra vocês ir lá assistir a stream dela. Naquele dia. Ontem, né? Ai, ai. Nem conheço qualquer streamer, não, porque tem muito streamer brasileiro e português fazendo stream, né? Então. Vai lá, segue e volta. Pois é. Ele encontrou um hoje que, tipo assim, ele só deixa ir na ilha se a pessoa for sub. Aí, tipo assim, e a ilha dele tinha... O nabo tá 200 só, então, sei lá. O povo pergunta onde tu tava quando você explica uma ou mais semanas. Eles skipam, aham. Uhum. É, eles perguntam, sim, quando você skipa. Eles falam, não, há quanto tempo que eu não te vejo. É interessante. Eu peguei um freshwater goby. Que bosta. Caralho, não aguento mais. Ele ainda não quis sair. Deixa eu adivinhar. Ele ainda não quis sair. Tchau pra aquele insetinho que tava ali, né? Eu acho. Tá, o que, que eu vou fazer aqui agora? Eu vou tentar continuar enfeitando aqui, mas eu tenho uma bola de um tipo, outra bola de outro. Eu tenho aquela bicicleta, tenho escorregador aqui, mas aqui eu queria, acho que eu vou colocar uma fonte aqui, só que fonte é muito feia. Não é feia. Fonte é muito... Eu já tenho uma fonte já em um lugar. Vou tentar fazer outro banco ali. Não sei o que, que eu faço. Eu vou abrir aqui a ilha se vocês quiserem vir, mas... Não acho que vai ter interesse muito pra ninguém vir aqui. Se vocês quiserem só, vocês podem vir. Vender frutas da sua ilha, alguma coisa assim, se tiver interesse, se tiverem interesses. Interesse.
Interessa. Vou abrir agora. Eu vou visitantes. Quando só aparece fora de casa, voltou pro tempo normal, boa. E agora se você viajar, se você voltar e ir pro futuro de novo, ele faz alguma diferença. Ah, velho, foda demais que tá. Que deu isso, não, que não tá. Ele não tá querendo sair, cara. O meu tá 67. Pois é, o meu tá 54, eu acho, alguma coisa assim. Foda demais. Todo mundo? Tô achando que eu vou comer um frango aqui. Primeira vez, esse frango aqui tá. Esse frango aqui é relativamente histórico, velho. Eu comprei ele antes da quarentena começar. Eu já vou tentar comer ele aqui agora. Ai, caralho. Alguém quer um Golden Toilet? Vai, eu não tô usando vaso no design da minha casa ainda, não. Mas se alguém quiser... Ah, a receita? Nossa, a receita... A receita talvez, cara. Esse frango é sobrevivente, velho. Eu tô sobrevivendo aqui pra não comer ele, mas eu acho que eu vou dar uma mordida na cabeça dele hoje. Não vou aguentar, não. O frango chocolate, velho. Eu já mostrei ele. O frango chocolate, ele é vermelhinho. É tipo assim, pintado com cor e tudo mais. Qual é, Jack? Beleza? Você tá vendo aí a novidade, eu imagino, né? Tá no título e tá do lado da Pink ali, né? Tô tranquilo, mas hoje teve um momento meio intenso, infelizmente. Infelizmente. Tá acabando já? Não, ainda não. Eu já acabei. Eu jantei agora há pouco, então eu vou continuar aqui por mais tempo. Eu fui ligar, eu fui fazer uma consulta aqui agora e aproveitei depois que eu fiz a consulta, eu jantei rápido. Aí vai dar certinho. Vai dar game over no jogo. Nada, velho, nada, tá de boa. A gente sempre tem chance de ganhar dinheiro. Vou te falar, seu Silva. Hoje eu acabei de fazer 400 mil, mais de 400 mil aqui na minha ilha. Só com cabide de ferro. Cabide de ferro vendeu por 400 mil. Mais ou menos. Eu vendi uma porrada de cabide de ferro. Eu devo ter feito mais de 20. Com certeza mais de 20. Aí. Tanto que, tipo assim, eu tinha equivalente de o equivalente a duas dessas de pedra aí. Com ferro. Ó, eu vou abrir aqui minha ilha, então vocês trazem todos os ferros que vocês tiverem, se vocês quiserem, e vocês... Sério, Katsu? Você tá brincando? Nossa, Katsu, esconde isso! Esconde isso, Katsu! Eu vou deletar sua mensagem aí pra ninguém ver, exceto todo mundo que tá na stream. Caralho, Katsu, você tá brincando? Você tá falando sério? Katsu, você vai ser a salvação, velho! Você tá brincando? Chama o Goroda, vou mandar um whisper aqui pra ele agora. Eu vou mandar um whisper pro Gorodo aqui agora. Caralho, eu tenho que achar ele aqui. Como é que eu mando? Gorodo. Gorodox. Nossa senhora, eu não sei qual que é. Eu tenho que clicar no negócio aqui, calma, rapidinho. GGG Gordo. Pera. É ele, né? É ele, achei. Vou mandar um whisper aqui pra ele. Corre aqui. De onde que tá vendo essa música? Essa música sempre foi essa música daí? Corre aqui, Zé. Caralho, você tá falando sério, Katsu? Katsu, meu Deus! O Xaxep chegou! Caralho, velho. Eu já tava abrindo aqui minha ilha pra vender o cabide de ferro. Olha o cabide de ferro, precisa só de 3 ferros, velho. E um cabide de ferro aqui é 1.800, 2.000, alguma coisa. Katsu, velho! A Paula saiu, Jack? Finalmente, caralho! Quem que entrou no lugar dela? Por favor, não me fala que foi o Scoot. Ah, Jack, então esquece. Eu já ia te falar, tipo assim, se você quisesse a June de volta, daria pra você pegar ela amanhã, mas... o JP também tava querendo. Vou fazer minha ilha ficar no domingo, assim que o malandro sair. Tá bom. Katsu, caralho, Katsu, abre a sua ilha.
Nossa senhora, se eu fiz... o problema é que se eu fizer clipe desse momento, eu vou ver eu mexendo aqui na minha calça. O clipe inteiro, né? Mas fazer o quê? Eu quero viajar, Orville! Cala a boca, Orville, que eu quero viajar! Caralho. Vão logo, Orville! Nox? Eu quero ver o Nox. Eu vou pesquisar o Nox agora aqui. Online. Eu quero viajar pro Katsu. Ah, nesse instante, velho. Nesse fucking instante. Foda-se se deu barulho aí no microfone. Eu vou comer a cabeça desse frango aqui. Só porque de comemoração ao Katsu ter 390... 300 e quanto? 345? 364! Você tá brincando, velho. Vejam aqui. Esse aqui é o frango. O nome dele é Dorivaldo. O nome dele era Dorivaldo. Não vale a pena esperar. O chocolate não tá muito, muito espetacular, não. A dica da Muffin deu certo. Ah, que ótimo! O JP tá tentando expulsar um villager dele aí. Você tá seguindo a dica da Muffin, ô JP? O site lá que ela tinha mandado? O problema é que eu não sei. Ô Jack, você tem um link aí? Que seja... Porque eu não lembro. Eu posso tentar pesquisar aqui no histórico. Move Island Out. Beach City! Let me in! Let me in! Cadê o Eric André? Mostra o clipe aí do Eric André pedindo pra entrar. Vamos lá, gente. Eu quero entrar nessa porra dessa ilha. Deixa eu entrar na ilha. Eu quero entrar nessa ilha agora. É mesmo? Ah! Caralho, travou brutalmente aqui. Agora vocês estão vendo os frames e frames aqui das coisas acontecendo. Gostei do jeito que mostrar vídeo para pessoas na stream é equivalente a mostrar vídeo para as pessoas na vida real. Pronto, já foi o suficiente. Let me in! Ah, tá esse post. Brigadão, Jack aí. Tirei até as ferramentas. Nossa, eu esqueci de trazer os nabos, velho! Eu sou muito burro! Me dizem! Me digam, aliás, porra! O que que fucking tem de errado comigo, velho? A culpa é desse frango! Porra! Eu não tô acreditando, isso vai dar dinheiro pra caralho, velho! Eu vou precisar de duas viagens. Ainda bem que você falou, seu Silva. Senão eu só ia perceber quando eu estivesse lá pra vender. Katsu, com todo respeito. Boa tarde. Eu já volto. Tá mandando... Agora eu entendi. Ô, cara, isso não é pra eu ser um babaca, não. Mas eu acho que tem uma nota errada nessa musiquinha, não tem, não? Tem uma... Tá uma mais aguda ou mais... Eu sei lá qual que é o nome. Tá uma nota pra cima ou pra baixo, alguma coisa assim. Mas eu não sei. Eu chutei, porque eu escutei rapidinho. Agora que eu entendi, a Tamanduá, ela voltou o tempo pro domingo e tá tentando comprar os nabos pra poder vender aqui agora. Eu vou poder voltar a jogar, tava sem espaço, enterrando tudo.
Eu não acredito. Como que eu sou sonso, cara? Eu fiz essa viagem toda pra na metade da viagem falar, putz grila, esqueci minha mala. E agora a Joaninha tá voando aqui no meu quarto, putz grila. Oh, você sabia que as Joaninhas, elas não são, tipo, redondas? Elas são planas? Sabia que elas não são redondas? Elas têm, tipo, uma asa pra trás, assim. Que encolhe depois de um tempo. Tipo assim, ela não é circular. Ela é circular, só que aqui dá um rabinho. Que aí ele vai lentamente encolhendo. Acho que você... Não, você não deve... Acho que você não tem o caso adicionado, porque eu não acho que ele entrou na... Ele não tava na ilha ao mesmo tempo que você, já chefe. Velho... Alguém entra em contato aí com o Gorodox na hora que a gente fez um pacto aqui. Um pacto extremamente valioso que eu respeito com toda... Eu já mandei mensagem pra ele, velho. Mandei ele vir pra cá. Mandei um whisper falando pra ele vir. Nabu 374. Vou mandar de novo pro cara vir logo, velho. Eu não vou vender meus nabos aqui sem ter certeza que o... Que o Gorodo vai receber também. Tem que criar um grupo do WhatsApp chamado Nabo, sem memes. Ou, eu posso mandar um link aí do Discord pra gente ter um Discord aqui do da stream, se você quiser, o seu Silvio. Você tinha sugerido um tempo atrás e eu criei naquele dia, só que eu acabei esquecendo de mandar pra vocês. Eu posso mandar o link assim que eu entrar na viagem. Eu concordo, é muito bom. É porque eu ficava achando que ia ser muito, sei lá. Ia ser muito prepotente da minha parte. Colocar. Ter um chat pra. Ter um Discord, mas eu acho que nessa altura aqui agora a gente tem um bom motivo pra fazer isso. É, a gente é pequeno, mas somos limpinhos. É, pois é. Deixa a comunidade que aparece. Conforme aparecer necessidade, aí pronto. Eu não vou poder fazer nada, não vou levar nem remédio, velho. Vou chegar lá, vou correr o risco de pegar corona, tomara que não, mas mesmo assim, né? Tô dizendo que tem corona na sua ilha, Katos, por favor, não me bana. Nem sei se banir, eu acho que banir é um verbo defectivo, né, não? Without Silver Santos. Pois é, velho, de verdade, vai ter dinheiro pra caralho aqui, velho. Drop item, eu comprei por 94, velho. Você gastou mais do que eu, com certeza. Você vai ganhar muito mais dinheiro que eu, cara. Não! Não muda a data, não muda nada, Katsu. Bem-vindos à stream de Bunny Day aqui do Free to Players. Hoje é o Bunny Day aqui. E a gente vai ver o que é que tem hoje aqui do Coelho da Páscoa, né? Muito importante ter esse Coelho da Páscoa aqui. Finalmente vou poder usar os itens que eu tô guardando todo esse tempo. E vocês, o que vocês já fizeram de Bunny Day aí?
Espero que vocês tenham se divertido aí, porque é um ótimo evento que teve aqui, né, e tudo mais, né? É muito bom, né? É um evento muito legal. O Bunny Day é uma coisa muito agradável que todo mundo gosta, né? Então é sempre legal ter essas coisas, né? Aí, tipo assim. É muito chique. Eu espero que vocês gostem do Bunny Day de hoje. O que aconteceu foi o seguinte: hoje eu viajei no tempo. E pra mim, viagem no tempo só era punida se eu tivesse. Como, só era punida se eu tivesse feito alguma coisa errada, velho. Ah, não tá deixando você falar puta, não? Desculpa aí, ô JP. Outro resquício da coisa que eu tinha feito um tempo atrás. Me desculpe. Eu vou tirar isso depois, só que eu não sei nem como é que tira. Cadê a porra da 10,5, velho? Cadê a maldita 10,5? 10,5! Lobo, vai se fuder, cadê a 10,5, cara? Agora, velho. Você sabe o tanto que isso vai ferrar, velho? Amanhã é segunda pra esse jogo. Amanhã vai ser segunda. Eu estraguei a stream inteira com essa coisa, esse movimento que eu fiz aqui agora, velho. De começar o jogo desse jeito. Não é que eu estraguei a stream. Amanhã vai ser segunda-feira agora. Isso tudo aqui foi pra nada. Vai pra amanhã quando eu largar o cubo. Não, eu só vou pra amanhã quando vocês puderem vir pegar a coisa. Eu coloquei, é de manhã agora, ó. 10 da manhã. Tá tudo certo. Quando eu tô pensando daquele jeito ali, eu penso muito melhor quando eu penso normalmente. Cadê a fucking 10,5, velho? Achei! Achei! Beleza, fica aí no seu canto. Você fica aí no seu canto, porca do caralho. Fica aí nessa porra desse canto seu. Você vai ficar aí, porque o que eu vou fazer é. Coelho, filho da puta, eu quero esfaquear aquele desgreta. Eu adoro que eu escondo alguns palavrões e outros eu falo imediatamente, sem nenhum resguardo. Caralho! Ela aparece de manhã, de 8 até as 10. Aí, 7 dias seguidos, ótimo! Eu não sei como que eu vou fazer pra voltar nesse dia. Yes! É mais dinheiro do que eu tinha antes! Tá. Eu vou comprar isso aqui tudo agora. Com todo esse dinheiro. Eu vou comprar isso aqui tudo agora com esse dinheiro. Vou viajar direto pra ilha do Katsu. Qual é a xixe? Beleza? Eu falei, Tamanduá, se você não conseguiu escutar, não? De 8 até meio-dia. De 8 horas da manhã até meio-dia. Logbench, Raybed. Foda-se. Por que eu tô olhando isso aqui, velho? Isso nem. Pera! Pera! Deixa eu testar uma coisa. Ah, não, hoje é domingo! Cala a boca, cérebro! Sai, cérebro! Volta aquele negócio que você tava! Volta naquela zona que você tava! Você teve uma ideia genial aí! Volta! Gorodo, cara! Caralho! Volta aí pra esse negócio. Pera, seu nome sempre foi gordo ou você mudou recentemente? É o Katsu! O Katsu tá com 7, com troço com 400 e alguma coisa. 400, 371. Começou agora não, X. Começou mais cedo. Só que aí eu parei na metade e agora eu voltei. Faz uma hora em cheio nesse momento. Meu. É, pois é, já é Faustão, velho. Tem que correr, o Faustão é daqui a pouco. Só falta 7 horas, 8 horas, sei lá quanto tempo que demora. 10,5, para de conversar! 94, isso mesmo! Baição, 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 baição. Isso! Ah, vai lá! Vai lá! Ah, vai lá! Isso. Nossa, vai ser muito. Nossa senhora, calma. Velho, eu acabei de ter uma ideia. Eu consigo viajar pra ilha do Katsu agora. E eu consigo comprar aqui, vender na ilha do Katsu, voltar e comprar mais. Eu não vou fazer isso. Eu prometo que eu não vou fazer isso. Eu não vou fazer isso. Eu vou guardar o dinheiro aqui agora.
quanto dinheiro que sobrou? Quanto dinheiro que sobrou? Deixa eu ver. Sobrou... Ah, droga. Para de... Dropa esse troço no chão. Foda-se essa merda aqui. Dropa no chão. Dropa no chão. Dropa no chão. Que tanto... Eu não... Vai, eu não esperava em 1 milhão de anos que agora... Essa segunda stream aqui, véi... Fosse ser desse jeito, véi. A segunda stream fosse ser desse jeito, cara. Eu não tô acreditando. A sua cara tem que clipar. Cadê o desenterrado? O pior, velho. Eu concordo, ô Jack, mas tipo assim, é questão de... Ah, sei lá, velho. Eu já fiz um troço fudido aqui pra eu poder... Eu já quebrei todas as regras que eu estabeleci pra mim mesmo. E agora, sei lá, velho. Eu não sei o que eu faço. Eu devia fazer isso, eu sinto que eu devia fazer isso, mas eu quero guardar aqui quanto dinheiro que eu tenho oficialmente, que eu não quero gastar mais do que isso. Ó, 99 mil, mais 99 mil, mais 96 mil. Óbvio! Caralho! 99 mil, mais 96 mil. Mais 96... 294. Eu só posso gastar 294 mil em nabo quando eu voltar aqui. Que eu não consegui ler todos os comentários, todas as mensagens que apareceram no chat. Deixa eu ver se eu não perdi nada importante de alguém aqui, velho. Pelo amor de Deus. É mais fácil passar o code mesmo. O Jack falando que podia fazer. Minha cara quando desenterrou na abo. Fiquei depressivo. Não esqueça seus cabelos, meus cabelos de ferro. Você quer um cabelo de ferro, seu Silva? Agora nem rola mais, porque eu já mudei o dia aqui. Já é outra receita, velho. O Dodo Code é GN66G, mas eu sou seu amigo, então rola. Boa, nossa, genial, Katsu, de fazer o Dodo Code. Genial. Que ilha que a Catarrenta tá? Na minha. Ela tá aqui na minha ilha. Pesquisa de novo. Ah, merda, ele abriu pro Dodo Code, verdade. Eu só consegui entrar pro Dodo Code porque ele abriu pro Dodo Code, verdade. Óbvio, caralho, cala a boca, eu entendi já. Eu tenho que voltar pro meu silêncio depressivo aqui, porque eu consigo pensar mais rápido que eu consigo normalmente. Não acredito nisso, gente. Eu não acredito. Meu nabo apodreceu porque eu viajei no tempo. Hoje eu tentei acelerar. Aconteceu alguma coisa interessante na stream, saca? Eu tentei, tipo assim, que tivesse... É uma coisa nova, um personagem novo aparecendo, alguma coisa. Só que acontece que o jogo não gosta quando a gente tenta fabricar entretenimento assim, não, né? É, GN... N... 66... Ah, não. 66G. Caralho, Katsu. A segunda... Nossa senhora, Katsu. Pelo amor de Deus, cara. Que genial. Claro que você tem um voo pra isso, porque a porra do código tá certo. Katsu não mente e eu não erro desse jeito. Eu erro de muitos jeitos. Desse jeito aqui agora, pra ganhar dinheiro no jogo falso, eu não erro. Caralho, eu vou morrer de raiva. O JP só tá querendo expulsar o villager, pelo amor de Deus, velho. Ó. Ó, Gorodo. Vou fazer o seguinte. Eu vou vir duas vezes pra minha ilha. Aliás, eu vou voltar pra minha ilha, comprar o resto do dinheiro em nabo. Eu volto pra ilha do Katsu, eu vendo. E eu abro a minha ilha pra todo mundo vir aqui e fabricar o dinheiro que eles quiserem. O tanto que vocês quiserem. Aproveita. Se esbalda. O tanto que a sua vontade de fazer isso aí tiver livre. Se eu comer essa porra desse filme de chocolate, eu comendo minhas balinhas. Véi, eu tô, tipo assim, sentindo o equivalente a uma overdose de alguma coisa aqui agora, véi. Caralho! Nó! Eu não tô acreditando, faquintando, velho. Pelo amor de Deus! Vai, internet! Vai logo, internet! Porra, tá subindo o número de views. Daqui a pouco o pessoal vai querer entrar, véi. Vai começar a aparecer a gente aqui, vai querer entrar na ilha do Katsu, vai ferrar com o negócio. Nunca mais eu vou dormir, velho. Meu nome agora é Michael Douglas. Bem-vindo à stream do Michael Douglas.
Véi, cara, você não falei não, mas sua ilha é genial de bonita, cara. Eu tô meio que tratando você como se você fosse, tipo assim, uma máquina de dinheiro aí. Mas de verdade, sua ilha é muito legal. Eu tô impressionado de verdade com a sua ilha, velho. Pelo amor de Deus. Véi, eu não quero. Eu quero que todo mundo que é regular que pegue o dinheiro do Nabo. Aí depois eu mudo o nome da live. Depois eu compartilho pras outras pessoas. Porque quem tá aqui. Merece esse troço mais rápido, senão vai congestionar demais se todo mundo mais souber. Então, deixa eu... quem que tá aqui? Sheldon? Que foi esse staccato, velho? Que rolou esse staccato aí? Que loucura, velho. Véi, olha como é que o frango já tá. Dá pra ver? Também não, porque eu tô com essa lâmpada aqui do inferno no negócio. Olha o frango. Isso aqui era a cabeça do frango. Isso aqui é o rabo. Eu literalmente comi ele até boa parte do peito aqui. Eu vou tirar aqui a standzinha dele. Em que ele fica, em cima da qual ele fica. E vou botar aqui no chão pra poder só imitar uma galinha mesmo. E comer, fazer mordidas assim. Caiu um pedaço de chocolate no chão. Caiu de novo. Porra! Ah, foda-se! Chocolate no chão, nabo no bolso, o ovo na internet tá de volta! Olá, porra! Só o funk que quer sair, que cu! Véi, por que que todo dia tá sendo o melhor dia, velho? Pelo amor de Deus, cara! Todo dia tá sendo o melhor dia! Jack Zé... Nossa, atravessou a porra da parede, velho! Pelo amor de Deus, cara! Cacate, tudo bom? Dá oi pra você, beleza? Eu não quero... Nossa, velho, caralho! Véi, sua ilha, cara! Spring Blossoms... Véi, eu não sabia que essa ilha era, tipo assim, tão... evoluída desse jeito. Não, cara, que isso? Eu falei, xixi, isso aí vai ser o que eu vou fazer. Esse é meu plano mesmo, eu vou abrir minha ilha pro pessoal entrar e comprar a nave e vender na ilha do Katsu. Caralho, eu não esperava isso, velho. Que coisa. Só aqueles doguinhos que sente tanto ódio que se mija. Me mijei de ódio. Meu Deus do céu, velho. Caralho. Oh, o que a gente tem aqui? Eu viajei aqui, você sabe muito bem pelo que eu viajei aqui. Esse é o motivo de eu ter viajado aqui, velho. Infelizmente, eu tinha prometido pro Carlos que eu ia viajar pra ilha dele pra ver como é que a ilha dele é. Só que eu viajei pra ilha dele agora pra vender os nabos. Mas depois que eu terminar isso aqui, eu vou dar uma olhada direitinho na sua ilha, porque eu acho que você merece. Tô indo pra casa dirigindo aqui no... Não assiste a porra da stream quando você dirige, velho! Pelo amor de Deus, tá? Fecha a janela, fecha a janela, fecha a janela, fecha a janela! Tu fecha a janela, tu fecha a janela, viu? Caralho, Lux, vai tamanduá, once to live. Eu nunca vi escrito ali o que que tá acontecendo, não. Pelo amor de Deus, não. Jesus Cristo, velho. Jesus Cristo, vai congestionar o servidor da Nintendo. Os caras tão... Os caras tão com medo lá. Meu Deus. Caralho, velho. Vamos vender essa... Porra, já começou... já começou outro. Calma. Vou esperar. Tô tudo errado. Dirigindo, digitando, vendo assim. Pelo amor de Deus, xixi. Não faz isso, não. Por favor. Por favor, cara. Não faz. De verdade. Eu sei que você tá brincando. Mas não chega perto de tá falando a verdade, velho. Anominus Pesca Pro. Nu? Velho. Minha vibe aqui agora... Minha vibe agora é desse gif aqui, pelo amor de Deus. Não, porra, eu fui pra coisa errada. Ou não, acho que eu fui pra coisa certa. Que dificuldade de baixar, porra, de um negócio simples, velho. Aí, pronto. Minha vibe tá essa aqui, isso aqui sou eu agora. Essas duas pessoas sou eu. O Satoru Iwata e o Shigeru Miyamoto. Os dois sou eu agora. Sou eu agora. Comprar um novo Switch com esse dinheiro dos nabos.
Ah, nunca considerei tanto tirar o Fang. Não tira o Fang não, JP. Você consegue tirar o... eu espero, eu prometo pra você que eu espero. O horário já tá todo fodido. Eu espero até o tanto que quiser. Seu Silva chegou aqui com a roupa de Power Ranger dele. Avatar do Power Ranger. Ai, meu Deus! Tinha o joaninha na minha mão, velho. Eu não senti, caralho. Não, fedeu pra caralho. Não é joaninha, não. É outra coisa. É um bicho que tem um cheirinho... Que exala um cheiro. Não sei o nome dessa porra, não. Que tanto de evento que tá acontecendo? Tem que relaxar, tem que acalmar. São 10 fucking horas da noite, velho. Joaninha fede? A burguesia também. De acordo com aquela música. Ai, meu Deus. Tá na hora da riqueza. No! Vou vender, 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 vender. Tem que vender. Calcula isso. Sai! Não, você não vai entrar agora, não. Desculpa, mas eu nunca faço isso. Eu vou vender essa porra. Pronto, resolveu. Entra. Tá valendo. Pode ser. Caralho, velho. Pelo amor de Deus. Dá pra fazer um clipe de 10 minutos, velho? Porque esses últimos 10 minutos vocês estão sentindo que é desse jeito. Pelo amor de Deus. Desliga o Switch só de sacanagem. Faz isso não, cara. Por favor. Não faz isso. Você é o streamer hoje, Katsu. Você que é o cara da... A stream inteira tá tirando o relógio de você nesse momento. Ai. O clipe... Não, o clipe, quando você clipa, aparece o chat. Não, não faz isso. Manda mensagem amanhã, foi mal, gente, tava no tudo. Ai, meu Deus. Ó. O chocolate é tão gostoso agora, velho. Ô, chocolate delicioso. Vou comprar o dinheiro do Zelda com esse dinheiro do Nau. Velho! Por que olha isso, meu Deus? Que recompensa que eu ganhei? Corner in the stock market. Ah, meu Deus, eu vou ganhar dois! Eu vou ganhar dois troços direto. Só um? Caralho! Tô tirando totalmente o socialismo da minha... Assim, ainda não... É só, continua sendo socialismo você ganhar dinheiro pra redistribuir depois, né? Acabou o dinheiro do Tommy, meu... Acabou o caralho, velho! Centenas e centenas de pessoas que dão dinheiro pra esse vagabundo aí. Centenas nada, milhares. Se não, milhões. Olha, o ovo no Pokémon GO está eclodindo. Tudo tá acontecendo ao mesmo tempo, pelo amor de Deus, dia! Por que que isso tudo você escolheu acontecer agora? 371. Eu vou morrer, é isso, vou ter um mental breakdown aqui. Relaxa, JP, calma que vai dar tudo certo. Calma que tá safe. Você vai conseguir tirar seus bichos daí, velho. 2 milhões e 500. Ah, eu nem sei, velho. Eu nem sei mais. Paga alguém pra farmar pra mim. Passar a semana na praia. Véi, valeu muito o esforço seu corre, cara. E o negócio é que, tipo assim, acabou aqui. Foi a coisa mais perfeita, tipo assim. Você correu. E a resposta estava debaixo do seu nariz o tempo inteiro. A resposta estava na sua frente, na nossa frente. Era o Katsu. Estava no chat o tempo inteiro. Pra ganhar dinheiro, né? Claro, né? Mas de qualquer forma. Tá cansado de visitar 8 streamers. Minha madrugada vai ser longa. Eu vou passar um tempão limpando a vila. É foda, né, velho? Caralho. Véio, eu não tô acreditando nisso. GNCCG, o Code. Quando todo mundo vender, aí a gente compartilha pros outros. Já tem gente, mais gente vindo?
Calma, Tamanduá, tá de... relaxa. Relaxa. Rechala. O Cassius ficou quieto o dia todo. Não, ele não sabia, eu acho. Ele só não tinha visto, é. A gente não... Eu não olho meu nabo até alguém me perguntar, saca? É a voz que ele duvidou que fosse acontecer. Eu quero ver. Eu quero ver o fucking momento que ele revelou isso, velho. Eu quero ver muito o momento que ele revelou isso, só que eu não consigo voltar no tempo, cara. Porra. A gente comentou, eu na verdade sou nesse... Nossa senhora, velho. Ai, caralho, meu Deus. Ai, caralho, meu Deus. Ovo da internet. Eu nunca caguei tanto pra nabo. JP, Zé, você vai ter tempo pra fazer isso. O nabo é agora, velho. A dinâmica do nabo, a dinâmica do tempo do nabo, tá, vai ser só agora de noite, velho. Agora de noite assim, né? Pra você ainda de tarde, né? Vai ser só à tarde. Eu quero mais que o nabo se foda. Também, porque essa porra tá me fazendo virar uma coisa que eu não gosto. Compra essa grana toda aí de nabo e vende de novo. Eu não vou fazer isso porque é roubar. Eu vou vender exatamente a quantidade de dinheiro que eu tinha no início pra porque eu não quero roubar mais do que eu já roubei. Claro, é roubar o que eu tô fazendo pra começo de conversa, né? Mas sei lá, velho, eu acho que o fato de eu precisar de dinheiro é legal. Foda-se. Aumenta a confusão com o stream e cobrar sub. É, pois é, velho. Você fez de tudo aí, seu trabalho inteiro. E agora você foi recompensado por essa... uma pessoa generosa, que nem o Katsu. Assim, é importante a gente falar, Katsu. Se você precisar de sair, qualquer coisa, você fala. Porque, tipo assim, eu não quero... Eu pelo menos, não quero forçar você a ficar com o console aberto, a se sentir... na necessidade de ficar com o console aberto, nem nada, saca? Acaso a gente tá respondendo outro Switch, barra. Ai, caralho, eu pago essa energia, sai não. Eu tô falando só pra você não se sentir, né, pressionado por ninguém. Porque, tipo assim, é muito babaca fazer isso, aqui é só um jogo. É só um jogo e eu sou só uma pessoa aleatória jogando o jogo fazendo piadinhas. Toda a minha reação é essa. Não, relaxa, gente. Eu só tô falando pra não... porque eu não quero passar a mensagem ruim pro cara. Nem pra mais ninguém. Você pode entrar no túnel na hora que você quiser. É, porque você já resolveu seus negócios, né, seu Silvio? Ai, caralho. Meu Deus do céu. O começo da live tava muito calmo, olha como é que tá agora. Você, eu que o diga, velho. Caralho, a primeira metade dessa live eu recebi aqui o negócio aqui. Tava falando, tipo assim, média de 4 pessoas. Agora tá 10 pessoas desde antes do Katsu falar qualquer coisa, velho. Só por causa disso eu vou fazer brigadeiro. Faz brigadeiro e manda pro Katsu. Katsu, manda o seu endereço aí que eu te mando brigadeiro aqui daqui da França, se for pra ter isso daqui. O problema é que eu não posso andar pra frente no tempo agora. Vai ter que ser... Eu tô preso no Bunny Day. Eu tô oficialmente preso no Bunny Day até, tipo, amanhã ou depois de amanhã, dependendo. Não sei se é depois de amanhã, mas, tipo assim, até o JP conseguir tirar o bicho de lá. Jesus. 10h30, cadê você, caralho? Essa música me lembra de Mario Galaxy, velho. Nuke está zarolho de pagar tanto dinheiro. Mas é hoje que eu tiro esse corno. Oh, meu Deus, os nervos são a flor da pele, gente. Vão. Relaxa. Lembra da Páscoa, gente. A Páscoa de ontem. A Páscoa de hoje. A Páscoa não é só hoje. A Páscoa é todo dia, velho. Que nem diz na Bíblia. E a musiquinha. 10h30, caralho. Cadê você, porra? Como é que eu vou fazer pra viajar no tempo e não estragar os relacionamentos com os meus villagers, velho? Eu não faço nem ideia. Chegou até 17 aqui, velho. 17 é meu recorde. Vocês estão brincando. Tá brincando comigo, velho. Vivo nabo, cara.
E a sorte nossa, viva o Katsu por ser uma pessoa boa o suficiente pra... Uma pessoa boa e revelar isso pra gente. Viaja dia após dia. Pois é, eu vou viajar todo dia e conversar com os villagers. Olha só! Eu não tenho nada aqui, naturalmente, né? Bom, aí, semana que vem pode ser a ilha de qualquer um e fazer o mesmo. E ao mesmo corre. Que jogo fantástico. Pois é, né? Criar o SSR assim. O que é o SR? Ah, o SR está ao contrário. Aqui, 10 e meia, você tá escondido atrás da árvore. Olha lá como ele tá! Tá até achatado os números! Os números são até achatados, velho! Como assim? Tá, qual que era a quantidade? 294 dividido por 9.4 32 arredondado. Não, pera. 320. 3.200. Trinta, 31, 0, 290, é isso aqui mesmo, 310, eu acho que vale, quase, 320, não, 330, 294, e eu lembro que era 294 e alguma coisa, então vou colocar 290, não, vai ser 3, e aqui vai colocar 5. Ah, não rola não, né? Entendi. Não consigo colocar um número que não seja múltiplo de 10. Beleza. Prende ela, André. Acha ela, André. Você vai abrir sua ilha. Eu vou abrir minha ilha. Eu vou terminar de comprar esses nabos. Eu já comprei, não? Eu comprei! Não! Não! O que eu fiz? Calma. Aperta os botões com calma. Aperta os botões com calma. Calma. Olha, gente. O que eu vou fazer vai ser... Eu vou guardar esse dinheiro aqui. Rapidinho. Eu vou deixar aqui quase exatamente a quantidade de dinheiro que eu tô precisando pra comprar. Vou comprar, deixar 300 mil sobrando. 300 mil sobrando. Abre aí que eu cheguei em casa e vou entrar no jogo. Manda grana aí pra mim que tá segura. Tá, vou colocar aqui todo o dinheiro. Depositei todo o dinheiro. Agora eu vou puxar 294.700. Beleza. E ainda tem... Nossa, quase... E é quase o suficiente. Não, já é mais. Já tem dinheiro sobrando ali pra poder pagar a penúltima coisa da minha casa. Beleza. Eu vou abrir aqui. Assim que eu conseguir... Não, eu vou abrir... Ah, tá. O Katsu. É verdade, né? Tem isso. Cadê a Desimei? Ela tava aqui. Cadê a Desimei? Ali, achei. Olho de Águia. Essa é a primeira parte que eu passei ali, eu não vi ela. Tô aqui sim, vou comprar. Ok. Tem até o Village na minha tenda, mas não é o Raymond, então que se foda. Provavelmente eu tenho que pegar outro code. Com o buraco, ela desaparece quando eu saio e entro nas casas. Ó. O que eu vou fazer vai ser... Ó. As horas que são aqui agora são 10h30, então tá de boa. Não sei que esse stream dura mais 2h30, o que eu acho improvável. Tá de boa. Eu vou viajar agora pra Ilha do Katsu. Pera, ainda tá precisando de outro code? Deu problema? Deu problema na sua ilha, Katsu? Ah, agora que eu li aqui o seu falando, a gente comentou, eu na verdade, você que perguntou pro Katsu qual que era o preço do nabo na ilha dele, né? Entendi.
Estamos de quarentena sem pressa. Ainda é o mesmo? Beleza. Tá. Eu tenho que lembrar qual que era, né, o código, porque eu já esqueci. O código era... Eu não sei qual que é o código que tem eles. Ah, obrigado. GN. Eu vou abrir minha ilha assim que eu terminar de vender essa aqui. GN66G. Tá rolando. Bora lá, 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 bora lá. Isso, por que tem esse efeito? Esse efeito parece efeito de fracasso. Bora lá. Meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, bora lá, gente. Ah, eu tô até cá. Eu tô até cansado aqui agora, velho. Nó. Que isso? Nossa senhora. Vou dar uma respirada aqui. André, espera, não quer ficar no congestionamento de aeroporto. Ó, eu não vou voltar pra lá. Eu vou terminar de comprar meus nabos aqui agora. E vocês vão voar aqui. Eu vou fornecer esse serviço pra vocês. A única coisa que eu peço... um pouquinho de paciência. Tô parecendo um babaca falando desse jeito. Eu vou abrir. Vocês ficam de boa. Só que eu vou no meu tempo lá pegar, vender os nau. E vocês aproveitem a minha ilha pra vocês comprar o tanto de nau que vocês quiserem. Não acredito, velho. Não tô acreditando que a fábula que o Gordo contou pra gente semana passada tá acontecendo aqui agora. Não é fábula, né? A verdade. Mas a história que você contou tá acontecendo aqui agora. A história se repete, né? Ainda bem que o Roger deixou todo mundo... Pois é, velho! O Roger tá de parabéns, velho! Essa é a redenção do Roger. Se toda stream que eu fizer tem um arco, esse é o arco do Roger. O arco do personagem do Roger foi não deixar todo mundo entrar no dia que tava no dia da pescaria. Mas agora ele deixou todo mundo entrar no dia do nabo. A famosa quinta-feira. Quer morrer sério, JP, velho? Ai, calma, velho. Você vai conseguir. Isso aí é RNG, velho. É aleatório, é coisa aleatória. Nossa senhora, já tem gente vindo. Não teve nem um instante. Caiu chocolate. Bosta. Tem que varrer esse chão aqui agora quando eu sair. Não, problema não, Xaxé. Tá rolando, tá rolando. Inventário cheio de nabo, meu Deus. Ó, Cátia, eu quero te fazer uma pergunta. Você quer que a gente fale pras outras pessoas? Pra, tipo, o pessoal de outros lugares que o nabo tá esse preço? Porque se você não quiser... eu peço pra todo mundo aí pra respeitar isso também, né? Se você não quiser. Porque aí nessa altura aqui, se a gente falar pras outras pessoas, você vai ter que fechar, você vai ter que, tipo, deixar seus... Eu não sei o que você vai fazer, porque o jogo você não vai conseguir jogar mais, né? Então tem que tomar cuidado. Mentira, você pode fechar a hora que você quiser, né? Não, não. A gente espera indo, cara. Não? Eu quero vender. Claro, o que você tá oferecendo? Deixa eu falar de nabo. Pra comprar cada dia tá maior, hein? Pois é, Argoff. Bem-vindo de volta aí. Ou, oh, Argoff, você tá... Eu sou contra monarquia, mas eu fato rei aqui agora, velho. Cala a boca, André. Isso não é nem engraçado, não. Ninguém vai gostar dessa piadinha, não. Pra vocês. Se vocês quiserem agora... Sério, Xixi? Ô, Katsu, vem pra minha ilha. Vem pra minha ilha e compra nabo. Eu tô falando pra você. Você vem na minha ilha e compra nabo. Eu te convido diretamente se você quiser.
Pois é, e o cheat não vai precisar nem de... 40 vezes... O número de naves que você tem, né? Mais caro. Deixa eu ver quem que é esse Nox aqui, Jack. Eu tava pra ver. Olá, querido. Tudo bom? Ele é um dos super-heróis, eu acho, né? Não. Eu tenho o Sterling. Ah, é o Sterling. Eu acho que é o Sterling. Verdade. O Gorodox tem ele. Tá, o Big Top. Eu vou aceitar o Big Top, mas tipo assim, você tem que ter ele pedindo pra ir embora amanhã. Eu acho, pra sincronizar direitinho com a saída da... Eu vou te mostrar quem que é o Big Top. O melhor nome possível de qualquer villager na história é o nome Big Top. E assim como o nome dele indica, ele é o bicho mais top de todas. Palavras simples e um rosto... que não significa muita coisa o rosto. Stonks! Dá pra ganhar muito dinheiro com essa porra. Muito dinheirinho falta. Corri pra tirar alguém da minha área e deixou cheio de ódio. Eu imagino. Não. Mas quer ir embora comigo. Infelizmente não, mas... O 10,5 tá me dando... bamboo shoots, beleza. Eu queria agradecer o seu... Yes! Mais coisa da Dodo Alliance. Maravilha! Nossa, que ótimo! Não, tô de boa. Mas aí, tipo assim, eles... Mais presente? Aí os italianos entraram na loucura e um deles fez o pirocóptero no meio da festa, assim, e o pessoal olhou pra ele estranho. Essa é a história. A história contada é essa. Agora, eu não fui na festa dele porque, primeiro, eu não sei falar espanhol ou francês e eles não sabem falar inglês. Então, eu vou ficar lá conversando... fazendo anti-conversa, saca? Eu podia ter ido, velho, mas eu ia ficar lá que nem dois de paus. Até porque eu tinha... Véi! Um cara que eu conheço na internet chamado Katsu, o dele tá 374 preço. Um dos caras tá lá, tipo, agarrando o menino e levanta, joga o menino longe e fala 374 nabos? Sério? Vão jogar, meu, rapidinho comprar meu Switch. Ele vai lá e busca o Switch dele. É assim que aconteceria. O que eu ia fazer aqui? Eu ia comprar mais coisas, já que eu vou aproveitar que eu viajei no tempo aqui agora, né? Ok, que é samba? Esse samba... Ah, tá. Eu vou aí, só depois, assim que o JP chegar aqui, vou conversar com a Juni. Pode vir, Zé, tá aberta. Eu vou fucking enlouquecer nessa porra. Puta que pariu. Pode me internar, velho. Eu estou oficialmente louco. Vender aqui uns nabos, né? Tá hora de vender o nabo da maneira mais eficiente. Foi assim que eu consegui. Aparece barata na sua casa quando você passa, quando você passa muito tempo sem... Ah, ela falou! Ela falou! Ó! Oh! Caralho! Do JP. Vou te espancar com a Corin. Ó, oh, duvido. Não, mentira. A Corin é foda de... Se eu vir, eu já tiver ido embora. E aí, agora vai ser difícil. Aí, esse aí foi um... Foi um big mistake aí, né, dog? Cadê as casas que estavam pra construir? Já apareceu villager aqui nelas, eu imagino. Ah, você já tem villager na sua ilha toda, então? I'm Lord. Whenever you visiting Iliatop, please look me up Tuesday.
Nem sei como é que fala. Pera, você não vai me dar a receita do que você tá fazendo aí, não? Ah, vai me dar a receita. Beleza, obrigado. Ah, eu já tenho grass stand. Tá valendo. Tá, então ela é a mid da sua ilha. Porque a personalidade dela é normal. A voz dela é calminha. Ela fala igual a mid. E a casa dela é literalmente igual a casa da mid. A única diferença são as coisas que eu dei pra mid. Então, eu chutei que ela é australiana por causa do nome. A capital da Austrália, né? Melbourne. Melbourne. Eu adoro sotaque australiano, velho. É um dos melhores sotaques que existe, na minha opinião. Os mais engraçados. Australiano e neozelandês. Falaram do seu título de novo. Qual que é o meu título mesmo? Eu já esqueci. Eu queria que tivesse o título de Big Top, velho. Eu queria ser o Big Top. Nu! Ele é maromba também? Sprinkle? Não, não é. Ela é Pepe. Já dá pra saber pela voz. E pelo layout da... É a Pepe. Ah, é Fly a Life Hacker. Isso, verdade. Todo mundo aqui é daqui. Para, que música é essa, velho? Nossa, adorei essa música. Essa tava na sua ilha? Ah, que chique, velho. Qual que é o nome dela? Eu já esqueci. Sprinkle. Ela chama de Frappy. Frappy. Que chique. É uma pinguim com espiral na testa. Ela é tipo um avatar. Tirando, tipo, tudo, né? Tirando tudo. Não tem nada a ver com avatar mesmo, não. Do jeito que eu gosto. Jeremiah, vamos ver quem que é o Jeremiah. Brozef. Quem que é esse Brozef aí? Ah, meu Deus, ele é um Henry, só que ele é preguiçoso. Ele é lazy. Você que tá